Há 20 anos, a medalha JK homenageia pessoas físicas ou jurídicas que prestaram serviços relevantes à atividade transportadora. Uma honraria criada pela Confederação Nacional do Transporte e que tem como patrono o presidente Juscelino Kubitschek. Esse ano, 17 pessoas receberam a honraria concedida nos graus Gran Cruz, Grande Oficial, Oficial e Grande Oficial Pós-Mortem. A cerimônia de entrega foi presidida por Meton Soares, vice-presidente da CNT. Em seu discurso, ele destacou a trajetória da honraria e relembrou o papel do presidente de honra da CNT, Thies Fattori Costa, morto recentemente. Desde 1992, outorgamos a medalha JK, Mérito do Transporte Brasileiro, criada na gestão de nosso saudoso e grande amigo Thies Fattori Costa, que nos deixou faz pouco tempo, que além da criação da medalha JK, foi figura empreendedora de visão coletiva e que soube enxergar e apoiar o futuro de nossa entidade e de nosso transportador. O mais alto grau da medalha JK, o Gran Oficial, foi concedido ao fundador e atual presidente da Federação dos Taxistas Autônomos do Estado de São Paulo, José Fioravante. É uma honra muito grande, depois de muitos anos na luta, receber essa grande homenagem, né? Graças ao Dr. Clésio de Andrade, que é meu grande amigo, eu estou aqui hoje para ser homenageado. A medalha JK foi concedida também a 5 representantes do setor transportador no grau Grande Oficial. O reconhecimento dos serviços de relevância prestados por cada um deles foi lembrado por Marcelo Perrupato, do Ministério dos Transportes. Homenageado com a honraria Grande Oficial, ele lembrou que a medalha JK é uma das maiores condecorações do setor privado. Nós temos a medalha do Mérito Mauá, que é conferida pelo Ministério dos Transportes, e aí é uma homenagem do setor público, mas no setor privado é a mais alta condecoração que nós temos aqui, e as pessoas que são escolhidas para isso têm que receber isso com uma certa humildade. Na categoria oficial, a Ordem do Mérito do Transportador Brasileiro foi concedida a 10 nomes de destaque do setor. Entre eles, 3 mulheres: Marinês Todescato Kerler, diretora do Grupo Belém, no Maranhão; Maria do Bonfim, conhecida como Mariazinha, e presidente do Sindicato dos Taxistas de Brasília; e Silvana Alcântara, da Vale do Rio Doce. A honraria Grande Oficial Pós-Mortem foi concedida a José Alvarez Rebelo, um dos maiores empreendedores da navegação fluvial na Amazônia. A medalha foi entregue ao seu filho, Paulo Rebelo, que relembrou a trajetória do pai. Caboclo nascido nas margens do rio Xingu, construiu-se o primeiro barquinho indo e escavando o tronco da árvore junto com o compadre dele e desbravou toda a Amazônia assim, construiu várias empresas e deixou esse legado para os filhos.